Elite Boxing presents. Que Axé Capoeira, sou do grupo Axé Capoeira, presidente e o mestre Barrão. O grupo Axé Capoeira é conhecido em mais de 20 países, tem filiais. Sou de São Paulo, ministro aula em São Paulo. Tenho aproximadamente quase 19 anos de capoeira. Venho levando a capoeira aí no mundo, consegui tudo na minha vida através da capoeira. Já passei por mais de 20 países, tudo isso com capoeira, com show, levando a cultura, levando o nosso esporte. Um esporte que abre muitas portas, hoje é um dos maiores divulgadores da cultura popular brasileira. Então, o principal objetivo é hoje é levar a capoeira para o mundo. E fazer um mix da capoeira com o Muay Thai. Hoje treino Muay Thai, estou aqui na Tailândia, no CT de Elite Box, e tento representar a capoeira dentro do Muay Thai. Então eu só quero agradecer, é uma arte nova na minha vida, que abriu também muitas portas. Estou aprendendo, é uma coisa muito diferente, é um esporte totalmente diferente. É muito parecido com a capoeira em relação à filosofia, porque é muito cultural. Só que a diferença é que aqui eles valorizam muito o Muay Thai. E a capoeira ainda falta muito o brasileiro aprender a valorizar. A gente tem que sair fora do nosso país para poder ser alguém, poder buscar alguém e poder ter um reconhecimento na sociedade. Né? Então, busco isso, viver através da capoeira, através da luta, através do Muay Thai. Esse sou eu, sou mais um brasileiro aí e mais um capoeirista, tá? Obrigado aí, valeu. Uma mensagem acho que não para os capoeiristas, mas para todas as pessoas que lutam um dia após outro dia aí. As pessoas não perderem a fé. Acho que a fé ela move montanha. Né? Eu, um simples menino, saí do nada e cheguei onde cheguei através da arte. Então acreditar mais na arte, acreditar mais na capoeira. A capoeira ela pode transformar. O Muay Thai transforma. Eu queria agradecer ao meu grupo Axé Capoeira, ao presidente do grupo, Mestre Barrão, ao meu mestre Andrezinho, né, que é a pessoa que me deu a base, meu avô de capoeira, Mestre Edmar, todos os capoeiristas de uma forma ou de outra, direto e indireto, me ajudaram aí. E agradecer a minha equipe Steel, Mestre Ivan, Steel Team, ao Elite Box, por eu estar aqui realizando mais um sonho perto de grandes lutadores no qual eu via na televisão e hoje estou aqui perto. Então, eu vou deixar uma mensagem para vocês que é... Isso é minha. As pessoas às vezes entendem errado, mas minha fé é maior que a própria fé. Valeu.